Fabricando duas garupeiras aqui, ó. Garupeira fica pendurada na garupa. Na garupa do animal para carregar a capa. O povo mais antigo chama de porta-capa, guarda-capa. Esses aqui são os bolsos, né, que vão ser costurados aqui. Fica uma para cada lado, é isso? Bolso para cada lado. Elas prontas vão ficar assim, ó. Ah, tá certo. E como é que amarra isso aí no animal? Então, você é preso aqui por essas correias na traseira, na sela, no arreio. Ah, tá certo. Tá? Isso aí vale quanto uma dessa, ô Edmilson? Tá ficando em torno de R$500 uma peça dessa pronta hoje. E esse couro você arruma onde? Então, eu compro de uma pessoa de Guararema. E antigamente, da onde que vinha isso aí? Você pegava do... Você que abria o animal e tirava? Muito antigamente, o povo para trabalhar precisava curtir o próprio couro, mas é muito difícil de curtir o couro em casa, é muito complicado. Então, você tem que comprar o couro industrializado já, né? Então, mas você pegou esse tempo de curtir o couro em casa, não? Não, aí eu já não peguei mais, já... Eu sempre trabalhei já com couro industrializado. E com quem que você aprendeu essa arte aí? Olha, boa parte eu aprendi com meu pai, que trabalhava com carroça antigamente, e ele precisava de fazer consertos nas tralhas de carroça, né, nos arreios. E não tinha quem fizesse, então meu pai, ele mesmo fazia os consertos dele. E foi ensinando pra gente, foi passando pra gente. A gente também trabalhou com carroça uma época, eu e os meus irmãos. Tá, você também acabou aprendendo por precisão ou porque o pai cobrava seus? Eu acho que as duas coisas, porque a gente não tem como trabalhar com o negócio todo cortado, todo amarrado com corda, com arame. Uhum. Então, a gente ia fazendo os consertos da gente e aprendendo com ele. Tá, mas Ivo, então você começou a aprender isso aí com que idade, ô Edmilson? Sei lá, com uns 12 anos mais ou menos. 12, 14 anos. Tá certo. E aí, você teve outro trabalho na sua vida ou você sempre mexeu com isso? Olha, já tentei várias profissões. Mas hoje em dia eu vivo disso. Você vive disso? Isso. Tentei outras coisas, algumas deram certo, outras não, mas a gente gosta de mexer com isso aqui, né? E aqui onde você está trabalhando, que lugar que é esse aqui? É uma oficina, é sua casa, o que que é? Então, é uma oficina na nossa própria casa, né? A gente fez de uma garagem uma oficina. Tá, e vocês têm empregado ou não? Olha, tem um menino que ajuda aí, ele é um aprendiz, né? Uhum. Ele é um aprendiz, ele é... Já não é um ajudante mais, ele já sabe fazer bastante coisa sozinho mesmo, já produz algumas coisas. E aí, como é que vocês pagam ele? Vocês dão uma porcentagem daquilo que vem? Dá uma porcentagem para ele do serviço que é feito. Tá certo. Quantas pessoas trabalham aqui, Edmilson? Trabalham eu, meu irmão e um aprendiz. São três pessoas. O seu irmão aprendeu com quem? Também aprendeu com meu pai. No mesmo esquema seu? No mesmo esquema, mesmo... Então ele já foi carroceiro também? Já foi também. Tá certo. Já foi carroceiro. Hoje vocês têm carroça ou não? Hoje tem na roça, só pra uso na roça, né? Aqui na cidade não tá tendo condições mais de trabalhar com carroça. Mas é proibido andar carroça na cidade, não? Tem várias avenidas que é proibido. Tá certo. Você nasceu onde, Edmilson? Aqui mesmo, em São José dos Campos, nesse mesmo bairro. Nesse mesmo bairro? Isso. Que bairro que é esse aqui? Aqui na realidade chama Vila Zizinha. Vila Zizinha. Mas é Santana, né? É, tudo aqui é Santana. Tá certo. A data de nascimento sua? É 26 de maio de 65. Seu Agimiro. Vamos lá. Vamos conversar um pouquinho? Vamos lá. Você pode falar seu nome completo?
Argemiro Barbosa Nicolete. Seu Argemiro nasceu onde? Eu nasci aqui no bairro do Carreador, hoje é outro bairro. Hoje, Buquirinha 2. Tá, a data de nascimento? 18/9/37. Só que no documento tá 18/9/38. Meu pai registrou, tinha um ano já. Tá certo. E esse lugar que nós estamos aqui, o que que é? Conta pra mim. Aqui, esse bairro aqui chama Vila Zizinha. E antes de ser rua aqui, era numa chácara. Nós já morávamos, o meu pai alugou a chácara e passou pro meu sogro. E eles já vieram morar aqui. Era uma chácara. O que é preparado aqui nesse lugar? Aqui é preparado o arreio, né? Arreio. Tudo quanto era de solo é feito aqui. Uhum. Então, eu tava conversando com o seu filho agora, ele falou que aprendeu com o senhor. Como é que foi esse aprendizado que eles tiveram? Ah, se eu contar pro senhor, o senhor vai dar risada, agora chegou a hora. O meu pai era um homem muito bravo demais, muito ignorante demais, muito pão duro, sabe? E eu peguei um arreio dele para usar emprestado. Eu tinha apanhado um cavalo num compadre meu e o cavalo deitou com a carroça na subida ali. E o arreio tá podre, cortou tudo o arreio, sabe? Eu era casado já fazia uns 4, 5 anos que eu era casado. E quando eu cheguei na casa dele que eu vi arreio cortado, ele deu uma dura em mim, sabe? Ficou bravo, xingou. Eu falei, faça outro arreio pro senhor. Faz nada, você nunca fez, como é que você vai fazer? Falei, fazendo, costurando, cortando o couro, costurando, faça outro arreio. Pegou, saiu, largou sozinho, sumiu de perto. Eu também não procurei ele, porque se eu procurasse ele ia xingar mesmo. Passou uns 3 dias, ele voltou e falou pra mim, você faz o arreio mesmo? Eu falei, faço. E aqui na Andel, o Cinto Santana ali, um pouco pra baixo, tinha um celeiro aí, chamava Aldemo, mas o apelido era Ademim. É o melhor celeiro que eu já vi na minha vida. E ele tinha morrido e as coisas que ele tinha, estoque de as coisas guardadas lá, sabe? Estoque de couro, estoque de fivela, estoque de argola, estoque de ferramenta. Aí ele falou, vamos lá no Ademim, eu falei, vamos. E foi lá e comprou o estoque do homem, comprou tudo. Sola. Porque tinha muito lá argola, fivela, tinha bastante, linha, agulha. Seu pai comprou? Comprou tudo. Falei, não precisa comprar nada não. Vamos comprar só fazer arreio. Ele falou, não, eu quero que você aprenda a fazer e depois quando eu precisar, você continua fazendo. Eu falei, tá bom. Ele comprou tudo e trouxe. E eu fiz o arreio para ele, só que eu nunca vi ninguém fazer. E teve uma peça de arreio que eu não consegui fazer de jeito nenhum, não aprendi a fazer também, porque não teve ninguém ensinasse. É a coaeira. A coaeira é aquele que vai no pescoço do cavalo para botar as correntes. Sabe? E daí continuei fazendo para ele, para mim, até que acabou as argolas, acabou a fiel, acabou tudo. Daí foi onde eu dei começo. Aí quando esse aqui estava com 14 anos, o outro irmão dele estava com 13, aconteceu um negócio comigo aí, fiquei meio atrapalhado aí. Aí eles foram trabalhar com carroça no meu lugar, com carroça lá na Vila Ian no meu lugar. E eu trabalhava no depósito de material de construção lá com a carroça, fazia entrega. Mas aí deu uma zebra na minha vida lá, eu passei a trabalhar com caminhão, trabalho de motorista de caminhão. E eles passaram a trabalhar com carroça. Você passou a carroça para os filhos, então? Passei a carroça para os filhos. Aí eles trabalharam lá, não lembro quanto tempo foi, de certo, uns 2 anos, 3, não sei. Aí nós ajeitamos a situação, daí eu entreguei o caminhão, voltei a trabalhar com carroça. Voltei a trabalhar com carroça e eles arrumaram emprego, não deu certo. Aí um pouco trabalhando com carroça, um pouco no emprego, aí foi vivendo assim desse jeito, até agora. E quando que eles começaram a aprender a mexer com o couro? Começaram já desde esse tempo mesmo. Ele via fazer, precisava de fazer alguma coisinha, chamaram, mandava fazer, eles faziam. Aí foi aprendendo uns pouquinhos. Agora depois que passaram a fazer só isso aí, você não lembra, é eles mesmo que sabem. Uhum. Tá. Mas quando eles começaram a aprender, era porque o senhor queria que eles aprendessem ou eles tinham curiosidade? Eles eram curiosos, eu queria aprender. Queria, né? Queria aprender. Ô, seu Admiro, e os seus filhos, eles ensinaram pra alguém, não? Olha, que eu saiba, acho que não. Quem sabe se der alguma dica, que eu saiba, não. Ué, mas e os filhos deles aprenderam como? O Daniel, o Guilherme? Não, o Daniel não aprendeu nada com ele. Não, o Daniel não, o Davi. O Davi não aprendeu nada com ele, porque o Davi, ele mexe com couro cru. Ah, mas então é couro. É diferente. É diferente.
O couro cru e a sola é diferente. A sola é preparada com barba, timão e pedra úmida. Coloca a sola num tanque, enche de água e coloca barba timão ali, só que barba não coloca ali, coloca pedra úmida e coloca ali. Aí depois de uns dias coloca o couro ali para curtir, para virar em sola. Tá, mas então explica para mim, que eu mesmo sabia essa diferença de sola e couro cru, como que é? Mas o couro cru, ele é explicado o seguinte: tira o couro do boi e não pode deixar um dos dias, não. Tem que ser um dia, dois dias, três, não sei. Aí corta um pedaço de bambu, faz a gaipa nele e coloca para esticar o couro, esticar a corda inteira, para ele secar. Aí depois de seco, daí corta ele, depois de seco, aí 15 dias, 20, 25 dias depois de seco. Usa daquele jeito mesmo? Daquele jeito mesmo. A gente passa a faca naquela parte de gordura que sai no couro, tira tudo, para deixar o couro limpinho. E daí corta ele e modela ele, não quer fazer. Mas é couro de qual animal que faz isso aí? É couro de boi. De boi? De boi. E outros bichos, não faz? O couro do cavalo também serve. Só que o couro do cavalo parece que é bastante fino. E parece que é mais forte que o couro de boi, mas é mais fino. O senhor nunca usou, então? Não. E tem o couro de viado também, que a turma costuma fazer laço de couro de viado, né? Uhum. Mas isso aí eu acho que a turma nem usa mais, porque... uma que é proibido matar o bicho, e outra coisa é que... precisa dois, três couro do viado para dar um laço. E fica muito caro também, não compensa fazer. Tá certo. Um laço de couro de viado, dois, se tiver para vender, eu acho que está no torno de R$1.500 para cima, daí para cima. É muito caro demais. Então, daí tem o couro cru e tem a sola. Tem o couro cru e a sola. O senhor aprendeu a mexer então com a sola? Só com a sola. E a sola serve para fazer o quê? A sola serve para fazer a rede de charreta, a rede de carroça, e serve para fazer aquilo ali, cobertura da rede de sola. Aquilo ali, tudo cobertura, tudo sola aquilo ali. Então, nós estávamos falando da sola, né? É. É. E como é que prepara a sola? A sola, como eu falei para o senhor, é preparado com barba timão e pedra úmida. Uhum. Coloca aí um tanque aí que cai bastante couro aí, enche de água e pega o barba timão, soca ele para ele soltar o resíduo dele e coloca pedra úmida junto para curtir. Uhum. Agora, tem outros tipos de curtume que eu não sei que jeito que é. Do tempo antigo era curtido desse jeito que eu tô falando, senhor. E onde você arrumava a barba de mão? A barba de mão agora, nessa época agora, só tem naquela estrada que desce ali, que sai da Tamoa e sai no Putim. Ali ainda tem bastante. Outro lugar não sei onde que tem, não. Barba de mão é uma árvore ou um arbusto? É uma árvore. Uma árvore? Uma árvore. E pega o quê? A casca, as folhas? Pega a casca. Ela é uma árvore que ela tem. A madeira dela é uma madeira bem mole de cortar. E a casca é muito grossa, mas o que usa é só a casca. Só a casca que usa. Tá, e o senhor, botava o couro no tanque e ficava quanto tempo? Botava o couro ali e ficava. Depende do que a pessoa ia fazer com ele, 15 dias, até 25. Tá. E não apodrecia a água, não? Não, não apodrece. Não? Não, ele macia. Tá certo. Ele macia, mas não apodrece. O couro cru, pode ser que tenha gente que aprendeu a fazer muito mais coisas com o couro cru, mas eu aprendi a fazer só isso que eu falei pro senhor. Uhum. E o senhor parou de fazer quando o senhor começou a mexer com o caminhão, não? Não, eu parei de fazer essas coisas quando eu parei de trabalhar com carro de boi. Bom, artefatos que ia no carro de boi, eu parei de fazer com 19 anos, que arrumei emprego. Agora, com ser da rede de carroça, isso aí eu fiz toda a vida, ainda faço ainda alguma coisa. Ainda mexe com isso? Alguma coisa ainda faço. Uhum. Da história é que a parte de selaria eu aprendi com meu pai e costurar aprendi com a minha mãe.
Ah, é? É que a minha mãe é costureira, ela faz roupa. É, que legal. Faz roupa, conserta, ajusta. Costurar em máquina, aprendi com ela.